Cheira bem, cheira a Lisboa, cheira bem, cheira a Lisboa, cheira bem, cheira a Lisboa. Não? Pronto, então pá pessoal, boas. Aqui fala o seu Pex para mais um vídeo. Desta vez estamos a continuar no nosso vídeo de Half-Life. Bora. Né? Bora. Isto não abre. Estamos, entramos aqui em Nova Prospect. É uma prisão de alta segurança. Ok. Então, e nós temos de salvar o pai da Alex. Então bora. Vou ver se há aqui alguma coisa. Nada. Parece que é só este caminho. Está ali uma coisa. A saída é por aqui. Ah. Ok. Toma. Toma. Isso, meus filhos. Podem passar agora. Ah, estamos do outro lado. Foi ali que nós começamos o vídeo. Bora, bora. Isso, isso. Enche tudo. Enche, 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 querida. Tá. Muito bem. Estamos a ver um filme. Uau! Aquele bicho aroco. Ok. Parece um ser problemas aí à frente. É que nós deixámos entrar aqueles bichos. Se calhar outro guardião também entrou. E esse guardião não... Não gosta de feropodas. O que é que raio que esta coisa se chama? Passas para não disparar contra vocês. Abram a porta. É muito importante saber abrir portas. Ui, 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 ui. Ok, já passamos para o outro lado. Ah! Tal. Cá! Então, fogo. Sempre que eu tento atacar, fica lá. E nós também estas, subimos estas escadas, passamos lá para baixo e agora finalmente estamos cá em cima. Ok. Este capítulo é um bocado confuso. Também é um capítulo, tem uma parte super difícil. Posso dizer quase impossível. Bem, normalmente é bom investigar assim coisas. Porque podem ver coisas boas por aqui. O meu rato está com uma sensibilidade muito baixa, não sei o que está a passar. Eu virei o rato todo só para virar assim. Está um bocado esquisito. Fogo. Se irrita até. Isto irrita. Isto irrita. Ui, ali em cima. Ah, acertei-lhe com o balde. Desculpem-me lá. Vê se bate naquilo. Assim. Não? Não dá para puxar, aquilo não quer sair do sítio. Não já foi. Pega aqui dentro.
Nossa. Já sei. Olha o arquivo! Olha outro arquivo! Pronto, já foi. Ué, eu tô ficando de pé. Tô ficando de pé. Olha o arquivo! Aqui não há nada. Parece que é por aqui. Loading, claro. Tem sempre um loading, pessoal. Loading é muito importante na vida de Half-Life. Loading. Acho que vocês não veem o loading, mas está a fazer loading. Quando fica parado assim, coisas, é loading. Isto era suposto assustar. Dá para abrir? Ok. Ui, ui, foi esta parte onde nós vimos aquele filme, estavam dois, aqueles dois tipos a lutar contra aquele grandalhão. Ele está aqui algures. Aham, ok. Esta é uma cena de batalha. Vocês basta que irem aqui e ele vem contra vocês. Para a shotgun, não sei mais. Há uma gravidade talvez. Bem, nós vamos cair aqui, vou só gravar. E vamos lutar contra aquele guardião. Por aqui, ele vem por aqui. Não sei, acho que vem dali, vou andar ali. E vocês não têm a ajuda dos vossos amigos. Vamos ver o que temos aqui. Ok, é melhor não nos pararmos contra ele, vamos aproveitar que ele está meio cego. Normalmente ele é suposto vocês olharem para ele, ele vem atrás de vocês, mas está meio bugado. O objetivo desta parte é vocês... Está ali, pronto, a gozar. Está à vossa espera daquele lado. O vosso objetivo é... Isto nunca me aconteceu, pessoal, mas... O vosso objetivo é passar por esta porta, mas por incrível que pareça. Ok. O vosso objetivo era passar esta porta. Mas ele ficou marado da cabeça e ficou ali preso. Vamos aproveitar! Bora! Meus filhos. Vai, vai, vocês matem-nos. Por que eles ficaram a olhar para aquilo? Eu não, ele sim. Lá ao fundo. Vocês são os maiores, vocês conseguem. Ok. Ai, onde é que está? Ok, aquela ali não podemos evitar. Ok, por aqui. Carrega! Já me mal! As coisas são chatas. Tu não carrega para onde fiquei? Ah, já está a recarregar. Esquerda! Cheia de novo. Nada para dentro. Ah, vai, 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 vai. Não. Ok, aquilo é exagerado. Peço desculpa. Mas só tocando eles estão exageradas demais. E estamos aqui outra vez. Olha que fixe. Vai, é para vocês atacarem aqueles azinhos. Ok, vamos perder. Sim. Assim não é piado. Aquele tipo de shotgun é um exagero. Meu Deus. Dispara ali. Olha isso, vai para olhar aqui as minhas shotguns. Oh, oh, oh. Vai. Como já passou o Natal, eu.
queria ter uma webcam por causa da... Não! Eu queria isso! Finalmente, acho que... Ok. Às vezes funciona, às vezes não. Eu queria ter uma webcam, eu queria fazer aquilo com facecam. Muito fixe. Quer gravar com o Face, é fixe, pai, isso é fixe. Vai, vai, meus filhos. São todos mortos. Digas que estão. Ela não está. Aquilo era uma coisa esquisita. Eles estavam com uma coisa qualquer a fazer uma coisa qualquer este gajo. Bem, primeiro eles precisaram de muita força para conseguir soltar um destes. Eu cheguei às vezes sozinhos, já uns 300. Eles estavam a roubar a informação dele com umas coisinhas quaisquer. Era sinistro. Aquilo é por si mesmo sinistro. Eu não gosto de coisas sinistras. Ok. Coisa sinistra é feio. Eu não gosto. Eu nunca mostrei na vida o que é que faz o super ataque disto. Este aqui roubando aquela tipo de granadinha, mas nunca mostrei este. Nunca foi preciso, não é? Cuidado! Ah, não, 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 não! Então, pá! Então pá, segue. Muito bem. É, arquivos só. Não gosto de arquivos. Boa, boa. Ah, que não estávamos ali em baixo. Ok. Posso finalmente mostrar o que é que faz ver maligno desta coisa aqui. Contemplem. Hã? E aquilo era só aquele tipo, porque se fosse um monte, montava-os todos. Ele é atraído pela energia de cada pessoa. Eu vou usar isso outra vez porque parece ali outra vez. Vejam. Umba! E agora, rapá? Chada! Exato, está aqui uma... Bota! A sério? Isto era de propósito! Ah! A sério? Que porcaria!
Isto parece um cenário do Portal. A mim faz-me essa lembrança. Eu depois fazer a série de Half-Life toda, fazer todos os episódios. Eu vou fazer a série de Portal 2 e depois do Portal 2. Vou fazer The Mirror's Edge. Estraguei. Estraguei, ruinei isto tudo. Pronto, nem sei saber como. É bom. Claro, tinha de dar um tipo acampado. Morreu. Morreu. Ah, então, tudo bem? Como é que vai isso? Tudo bem? Está livre, filho. O caminho está livre. Eu voltei convosco, filhos. Ok. Então, acho que vou terminar o vídeo por aqui, pessoal. Já está a ser uns bons 20 minutos. Eu não faço vídeos muito grandes, porque há pessoal que depois não os vê todos, porque não gosta. Fica muito tempo a ver, a gastar tempo a ver o vídeo. Boa, vem aqui de piscina. Estamos a isso aí, pessoal. Vamos terminar por aqui. Se vai que se falar, se vai que se abusar. Bichos todos a dizer adeus. Digam adeus. Digam adeus! Pronto, é bom. É a maneira deles dizerem adeus, é assim.